Boletim Ofertas, vamos falar com o Marcelo aqui da Carizá Veículos. Tudo bem, Marcelo? E aí, Jacques, tudo bem? Bom, Marcelo, o que nós temos para hoje aqui, para apresentar aqui para todos os internautas? Então, Jacques, essa aqui é uma Santa Fé 2015, tá? Com apenas 23 mil quilômetros rodados. Carro novo, único dono, carro de procedência. E essa aqui é a versão de 7 lugares. Olha que maravilha, hein? Vamos mostrar mais o carro, o diferencial para esse carro, para quem quer esse carro com qualidade para Santa Fé, para adquirir aqui na Carizá. Isso aí, Jacques. Esse carro é um carro que quase não tem à venda, são poucas unidades no mercado, está à disposição fazem 2 dias na Carizá, já é um show de ofertas. Olha só que maravilha, né, que é esse carro Santa Fé. Você pode conferir aqui na Carizá e a gente mostra em detalhes para você. Né, o que, que tem, né, na parte interna do carro que chama mais atenção assim que a pessoa entra e fica impressionada? Essa, Jacques, é uma Santa Fé com teto solar panorâmico. Tá? É um opcional no carro também, chama muita atenção o interior creme dela. O interior, claro, hoje vem sendo uma tendência muito grande no mercado do carro SUV. Qual que é o valor desse veículo? Hoje, na oferta, esse carro, já que eu consigo fazer 169. Olha só, 169, você pode adquirir esse Santa Fé, é veículo de qualidade, né? E claro, com o padrão da Carizá Veículos, que está sempre atendendo aqui na Mário Torinho. Vamos falar, Jacques, de um Audi A3 Sedã, tá? Com apenas 1000 quilômetros rodados. É isso aí, Jacques. Está zerado, então. Zero carro, novo, 1000 quilômetros rodados. Esse carro zero na concessionária hoje, se você for comprar, você vai pagar 116 mil. Eu consigo fazer para um cliente que ligar hoje, essa semana, a oferta é de 105 mil à vista. Qualidade do veículo, olha, é um branco bonito, né? É aquele carro que realmente chama atenção, é o carro que tem a qualidade. Né? Internamente no carro, o que, que nós podemos destacar? Essa versão, Jacques, é a versão de entrada, tá? É, todos eles são completos, já vem com controle de tração, já vem com todos os acessórios possíveis do carro. Só não tem o teto solar e o banco de couro, mas o carro é novo, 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 1000 quilômetros só. Aliás, pode até, claro que pode conferir aqui no boletim ofertas, mas também tem o site da Carizá. Correto, Jacques, o site é o carizá.com.br, tá? Ok, pode então verificar, tem todos os carros, claro, né? Tem vários, nós estamos mostrando apenas alguns aqui com o Marcelo, para destacar a qualidade dos veículos aqui da Carizá. E esse Jaguar aqui, quando entrei na loja já me chamou atenção, né? Porque é realmente um carro belíssimo. Então, Jacques, o nosso site hoje, se você entrar agora lá, o cliente vai poder ver, tem em torno de 115 ofertas, tá? Eu tenho o carro de 415 mil, como esse Jaguar, é uma oferta especial. É um carro do ano 2015 com 3 mil quilômetros só, tá? Como eu tenho o carro de 50 mil, carro de 30 mil, carro de 100 mil. Então, eu tenho um público, né, para todos os modelos de carro que você quiser. E além de não ter o carro que você procura no estoque, nós temos um consultor que ele trabalha só em busca de carros que a gente não tem. Então, se o cliente entrar no estoque lá e procurar um determinado modelo e não tiver, ele passa um e-mail para nós e o nosso consultor vai atrás do modelo que ele precisa. Bom, vamos dar uma olhadinha aqui no Jaguar aqui. Tem gente que nunca viu, né, no Jaguar, né, vai ter oportunidade agora de ver aqui na Carizá, que é um veículo realmente belíssimo, né? É impressionante como esse carro realmente é bonito e, bom, já é característica de todo carro Jaguar, né? Ele é um motor potente também, né, Marcelo? Esse carro é uma versão, Jacques, esse é o F-Type S, tá? Essa versão tem 380 cavalos, tá? É um V8 de 380 cavalos. É, só saiu no ano 2015 essa versão S, tá? Então é um carro que saiu agora, é lançamento ainda, né? É um carro que não tem a pronta entrega na concessionária zero, né? E nós já temos à disposição aqui na Carizá. Bom, aceita a troca, como que funciona nesse caso aqui do Jaguar ou também dos outros veículos aqui da Carizá? Qualquer carro, Jacques, do nosso estoque, nós aceitamos oferta, tá? E aceitamos também como parte do pagamento outros veículos, tá? Indiferente da marca, do modelo, do ano, da cor, enfim, tá? A troca sempre é bem-vinda. Lindo demais, hein? Jaguar aqui você encontra na Carizá, hein? Já pronta entrega, hein? Pode adquirir. O próximo agora, Marcelo. Jacques, esse é um outro carro diferente, tá? É, também é um dos únicos carros à venda em Curitiba, tá? Assim como o Jaguar, esse carro aqui também é uma exclusividade, é uma M5, tá? Uma BMW M5 535 de 560 cavalos, Jacques. É um carro também em raridade em Curitiba. Esse carro tem apenas 17 mil quilômetros. Olha só, hein? Que maravilha. Agora, sair, né, na cidade com um carro desse realmente é algo para chamar a atenção, hein, Marcelo?
É um carro que, por onde passa, vai chamar atenção, né, Jacques? Que ela não é uma simples BMW, ela não é qualquer BMW, né? Ela é uma M5 de 560 cavalos. É um carro que deixa qualquer outro, né, no chinelo, como diz o ditado popular, né? E a cor dela é bonita, né? É um cinza, tem uma especificação para essa cor aí, Marcelo? É um cinza metálico, é cor exclusiva da BMW, tá? Não é um cinza qualquer, né? É cor de propaganda da M5, então é um carro bem diferente. A interna desse carro, se você ver, lindo, lindo, lindo. Bom, também aceita a troca, negociação, o pagamento à vista, né? Como que funciona aí para quem quiser adquirir essa BMW? Ó, esse carro, vamos fazer o seguinte, Jax. Para você, para os clientes que estão assistindo o seu programa, tá? Esse carro, se você olhar ele no anúncio hoje, ele está anunciado por R$ 369 mil. Tá? Eu vou fazer para o cliente que vê a propaganda e falar: eu vi na internet com o Jax a propaganda desse veículo, eu vou fazer R$ 345 mil. Olha só que maravilha, hein? Com a BMW feita especialmente para você, né? Aceitando a troca no veículo, né? Também é como a Carizá faz aqui para todos os veículos, com o boletim ofertas, oferecendo para você, né, que está acessando pela internet em todo o Brasil, hein? Vale para todo o Brasil, né, o atendimento da Carizá Veículos.